e a receita de hoje é tender ao molho para você reproduzir na sua ceia de Natal. Eu utilizei esse tender lá da peixaria Casa da Tilápia. Depois de tirar da embalagem, a primeira coisa que eu fiz foi fazer uns cortes em torno do tender, assim o molho ia introduzir bem nele. Em um recipiente coloquei 100 gramas de barbecue e espremi metade de uma laranja. Depois é só pincelar o tender com essa misturinha que a gente fez e deixar na airfryer por aproximadamente 25 minutos. Enquanto isso, fui preparando o molho. Eu usei uma colher de manteiga, 100 gramas de barbecue e espremi a outra metade da laranja. Aí é só misturar tudo até esse molho ficar bem grossinho e consistente. Depois do tender pronto, é só fatiar e colocar em um recipiente. Coloquei um pouquinho de farofa porque acho que super combina, e aí é só jogar o molho que a gente fez por cima desse tender e olha só a cremosidade, gente. Essa receita é muito prática, eu tenho certeza que todo mundo vai amar ela na sua ceia de Natal. Se você gostou, não esquece de enviar para aquela amiga que vai reproduzir essa receita junto com você.